lá vão eles. Uma piscada apenas testando o reflexo da galera toda. Lucas Teodoro vai buscando a primeira posição e o Nicolas Tortoni sai em primeiro. Olha como ele faz o bacinho ali por fora, depois contorna por dentro, sai com o traçado um pouco mais apertado. O Lucas Teodoro, vamos ver na saída, na inversão, na sequência que a gente vai ver a briga, porque a partir dali eles começam a subir. Jurassic Rodrigues na quinta posição já faz o melhor trecho aí no primeiro setor, é a melhor velocidade. Isso porque consegue se livrar ali da briga. Enquanto o Vaguinho Duarte ficou um pouquinho mais atrás, caiu. Ele já tinha largado na oitava posição, ficou um pouco. Marcelo Dammer. Ele vem de Honda, o piloto gaúcho tentando subir um pouco de produção. E o Rodrigo de Benedetti saindo lá da sexta posição. Tem que vir logo, é o terceiro colocado agora. Vamos esperar a confirmação, vamos passar para completar a primeira volta. Já valendo a primeira volta, categoria GP Light, decisão do título. Dois pilotos saíram reto, batida forte. Mais forte ainda, chegada da segunda moto. Outro enrosco. Não sei se vamos ter bandeira vermelha, hein? Olha, três pilotos ali, Ian Testa aparece, Henrique Castro apareceu. E aí o Maurício Paludetti, número 80, e três motos, hein, Celso? Muito cheio de confusão, tá aí, bandeira vermelha. Interrupção da prova. Depois dessa sequência de acidentes aí, ó, olha como ele retardou a frenagem, saiu reto, jogou a moto no chão ali e depois vieram mais dois pilotos. Impressionante, porque saiu num trecho muito rápido da pista. Moto número 37 do Ian Testa. Ainda bem que ele bateu ali. Olha, é o Carlos Barcelos, parece. Essa segunda moto aí, branca e vermelha, é o Carlos Barcelos. Caiu muito rápido o Ian Testa aí. Caiu rápido, a segunda moto também veio mais rápido ainda, assustou. Você viu como o Ian Testa levantou, dois outros pilotos ficaram, mais um piloto havia saído da pista. Assustador, essa é a última curva do circuito para complementação da primeira volta. A equipe médica já chegou ali, o resgate também já está retirando as motocicletas. Os pilotos estão todos de pé, todos conversando ali com a equipe médica. Graças a Deus, nada de mais grave com eles. Graças a Deus e, lógico, o trabalho pela segurança. O Air Fence ali fazendo seu trabalho. Na categoria GP Light, tínhamos na pole position o argentino Nicolas Tortoni, que brigava pelo título da categoria na temporada 2014. O argentino fez uma belíssima largada, já assumindo a liderança da prova, trazendo consigo o brasileiro Lucas Teodoro, que no início da prova conseguiu manter o ritmo do argentino, andando junto, bem próximo. Mas da metade em diante começou a perder muito rendimento e não conseguiu acompanhar o ritmo do argentino, perdendo muito rendimento o brasileiro Lucas Teodoro. O outro piloto que tinha a chance de conquistar o título, o brasileiro Rodrigo Benedites, vinha na terceira colocação isolado, já que os dois pilotos à sua frente já tinham aberto uma bela vantagem com relação a Rodrigo Benedites. Com isso, o argentino Nicolas Tortoni se manteve do começo ao fim num ritmo impecável e abriu uma belíssima diferença ao segundo colocado Lucas Teodoro, conquistando a prova e conquistando o título da temporada 2014 na categoria GP Light no MotoGP, Campeonato Brasileiro de Moto Velocidade. Lá vão eles! Nicolas Tortoni saiu forte também, saiu forte Rodrigo de Benedites. Tentando recuperar-se lá da sexta posição, já pula para o terceiro. Líder do campeonato já saiu muito bem de novo, a exemplo do que fez na primeira largada.
meu. Foi difícil, estava muito escorregando a pista. O argentino mereceu aí, andou muito e não deu pra... Eu não quis arriscar, não. É, levar um chão aí. E achei melhor manter a terceira colocação. Eu forcei até onde deu, mas a hora que eu vi que a moto começou a escorregar, que o pneu já estava desgastado, eu achei melhor poupar aí do que um gesso no braço ou qualquer coisa assim, né? Segunda posição, aqui é uma pista que cansa muito, o traçado, a maioria das curvas você anda pendurado na moto. Estou muito feliz, no começo tentei acompanhar, consegui, mas no final eu comecei a cansar, não consegui acompanhar. Ele andou muito e teve o primeiro lugar merecido. Já na curva da vitória, já mais vendo a direção de prova, já vendo a bandeira quadriculada, checou a distância para ficar feliz debaixo do capacete, faturando a vitória da oitava etapa da categoria GP Lite e ficando com o título brasileiro, o título do MotoGP. Sim, é um final incrível para mim, minha equipe. Sonhado, não tínhamos possibilidade. E foi como falei ao princípio, um bom ritmo. Girei em ritmo de 1.5 todas as voltas. Lucas se vê que se ha cansado fisicamente. Eu pude manter ritmo e cheguei primeiro, não lo puedo creer, estou muito contento. Piloto argentino, ele, Nicolás Tostoni! Na segunda posição, vem pra cá, Lucas Teodoro! E na terceira posição, brigou com faca na boca aqui até o finalzinho, o Benedetti! Estreando no campeonato, pega na quarta posição, ele, o Demer! E na quinta posição, ele que deixou escapar na última, com chuva e tudo mais, vem pra cá na última ponta, quinta posição, Diogo Ramos!